Como ativar o modo anônimo no seu WhatsApp? E para fazer isso, você vai clicar nos três pontinhos aqui, vai nas configurações, privacidade, seleciona a primeira opção, visto por último e online. Agora seleciona ninguém e aqui embaixo, mesmo que visto por último. Fazendo isso, ninguém mais vai te ver online no WhatsApp. Agora volta, foto do perfil. Seleciona ninguém. Depois disso, ninguém mais vai ver as suas fotos de perfil. Você pode selecionar também para apenas os seus contatos ou os seus contatos, exceto alguém que você não queira. Agora volta, seleciona recado. Você pode escolher aqui ninguém. E feito isso, ninguém mais vai ver aquele recadinho que fica junto com o seu nome no seu perfil do WhatsApp. Agora, outra função importante aqui, ó, confirmações de leitura. Desativa essa função. Feito isso, você desativou aquele risquinho azul embaixo das mensagens. Ou seja, ninguém vai saber quando você visualizar uma mensagem ou uma conversa. Agora, por último, temos essa função aqui, duração padrão. Você pode escolher 24 horas, 7 dias, 90 dias ou desativar. Se você escolher 24 horas, por exemplo, após esse período, todas as mensagens que você mandar para qualquer pessoa serão apagadas automaticamente. Ou seja, elas só vão durar 24 horas.